Fala galera, mais um vídeo aqui. E hoje, rapaziada, hoje a gente vai jogar futebol lá no Parque Raia. No final a gente vai tomar uma aguinha de coco. Estamos quase chegando lá no Parque Raia. E a gente vai jogar um futebolzinho pra vocês verem, tá, rapaziada? Então é isso, tá? E eu quero falar uma coisa pra vocês, rapaziada. É que agora a gente vai comer meu pai vai pegar umas goiabinhas pra nós comer, né? Aí é isso, rapaziada. Aí eu vou ter que esperar ele. Vamos subir aqui em cima. Eu tô com uma camisa preta nesse calor, rapaziada. Tá aqui em Ribeirão Preto. Rapaziada, e se eu tentar subir na árvore, velho? Bom, não tem gente vendo, rapaziada, tá não? Ó, se não tivesse ninguém vendo, nós, olha. Se tivesse ninguém vendo, já estaria lá em cima. Olha, rapaziada. Olha. Então, galera, é isso. E meu pai vai pegar as goiabinhas pra mim. Caraca, olha isso. Ai! Caraca, saiu um bicho dali, rapaziada. Ah, mas deixa. Daí. Dá goiaba. Dá goiaba. Não dá pra segurar. Na goiabinha. É muito boa. Eu vou ver se tem acerola. Então, rapaziada, vamos ver se tem acerola aqui. Vai. Vai, velho. Pata ali, ó. Corre. Ó, o pato tava me seguindo que eu tava comendo goiaba. Eu teve que tacar meu pedaço lá pra ele. Ó, a gente tem que esconder a foto. Porque senão o pato vai correr atrás de mim. Cachorrinho das goiabas. Ô pai. Vamos. Eu peguei bastante. Pai, eu achei uma acerola. Sim, quer que o pai pegue? Aham. Tá ali entre os patos. Tá ali entre os patos. Aí, ó. É? Não, é outra. Ali. Goiaba deliciosa, vamos? Uhum. Rapaziada, já me escondi aqui dos patos. E agora a gente vai pro nosso fute. Vamos pegar esse celular? Vamos. Sai do meio! Ai, quase, rapaziada! Quase, vocês viram? Eu chutei. Foi quase que acerto no meio. Daí mais uma goiaba.
Não vivo sem elas. Não vivo. Tá muito bom. Rapaziada, eu vou gravar um outro vídeo hoje. Aqui mesmo no Parsaio. É tipo como se fosse uma continuação, tá? Falou!